I screw up, you're walking out the door, love. Oh, oh, love. Se você continuar me olhando assim, eu não vou conseguir terminar isso aqui. Então para um pouco. Dança comigo, dança comigo. Comes a ball if you're out there what you're waiting for, love. Oh, oh, love. I want peace, I want love, I want faith, I want more. All of these things that I'm definitely sure, love. Oh, oh, love. Que isso agora, Júlia? A gente não tem mais nada um com o outro. Você gosta dessa garota de verdade? Essa garota tem nome. Ela se chama Laura. E a resposta é sim, eu gosto dela, sim, muito. Ai, me diz, como é que você pode me esquecer tão rápido? Foi fácil, depois que você fez comigo. Mas seu tipo Guaia não foi de propósito. Ah, quer dizer que você me traiu com o Arthur, mas foi sem querer. Eu nunca te traí com o Arthur. Nunca. Júlia, eu gostava de você. De verdade. Então por que você me abandonou? Quando eu contei que eu... Júlia? Júlia, o que você tá sentindo? Eu fiquei tonta. Calma, calma, calma. Vamos lá pra casa, vem. Eu te ajudo, vamos. Vamos. Calma, cuidado. Barbosa, onde é que essa menina se meteu, hein? Babi, se eu soubesse que você me recebia assim, já tinha vindo antes. Ah, vai tirar a casquinha da tua mãe? Mãe, que isso? Só pensa em sexo, é? Não. Aproveitando que eu tô frágil, né? Por que você demorou tanto, estúpido? Olha só, viu mais rápido que eu pude, tá? Só que pra gente que anda de condução, o mundo gira mais devagar. Babi, vamos embora daqui, vamos? Ah, como se fosse fácil, né? Antes a gente vai ter que passar por aqueles dois caras que estão ali, ó. Dois? Ô, Babi, por que você não chamou a polícia, hein? Você não chamou? Não. Aí chegou o doutor Roberto e falou, vamos parar com essa fofoca aí? Vocês podem não ter percebido, mas isso aqui é um hospital. Ah, graças a Deus o quadro da mamãe evoluiu, né, pai? É. Ai, eu não vejo a hora de estar em casa, comendo minha comidinha... Dormindo na minha caminha... Não, daqui a pouco ela vai falar. Fumando meu cigarrinho... Não, não, não. Isso nem de brincadeira. Eu vou parar de fumar. Eu já até parei. Mas não foi só por causa do cigarro que eu me senti mal, não. A culpa foi daquele homem lá, o Fausto, o pai da Catarina. Mãe, mas fica tranquila, tá? Esse cara não vai mais te perturbar, não. Olha, filho, eu até sei que ele não vai me perturbar, mas e quanto a você, hein? Ele vive te perseguindo. E isso vai me perturbar, sim. Dizer então que a Catarina tá namorando o Pedro Lopes, né? Felizmente, seu Fausto. Eu acho que o Fred mesmo ia contar pro senhor, mas achei que ele não quisesse ficar mal com a Catarina e decidi contar eu mesmo. É, eu já desconfiava, sabe? Mas eu vou tomar minhas providências. Eu não vou deixar minha filha se enrolar com um sujeito que odeia a minha família. E irmão daquele marginal que deixou meu filho epilético. É, mas eu vou te confessar que eu fico meio mal de ficar fazendo esse papel de leve trás, sabe? Mas não tem outro jeito, eu sei da gravidade desse problema. Não, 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 não. Você fez muito bem, Lúcio. Fez muito bem. Ainda bem que meus filhos têm um amigo feito você.